Boa noite, Moçambique! Estamos com Júlia Duarte, uma referência da música moderna moçambicana. Ela acabou de sair do palco. Júlia, qual é o segredo para estares pela sexta vez na sexta edição do Festival Tropical Zouk? Bem, eu nem sei se existe um segredo, porque a gente trabalha normalmente e no fim das contas vem um reconhecimento, que é convites, ou que são convites para shows de género, entende? Então eu acho que é um dos maiores motivos que nos leva a não desistir de trabalhar ou de fazer aquilo que é o nosso trabalho, independentemente das oscilações que o nosso mercado tem. Mas quando vem o Festival de Zouk e ligam para a Júlia Duarte, é mesmo satisfatório. Não sei se existe algum segredo, eu acho que é fé, foco, trabalho. E assim vamos indo. Qual é a importância para Moçambique um festival internacional desta envergadura? Olha, eu sei que é um festival aderido por pessoas de vários pontos do mundo. Então, por acontecer em Moçambique, dá-nos orgulho. Acho que é importante, tínhamos que ter pelo menos um, né? Evento que nos fizesse, ou que fizesse com que as pessoas falassem de nós e do nosso país, além fronteiras. Então é um festival muito bem-vindo. Eu espero que nunca morra mesmo, porque quando chega um ano a gente já sabe que vem uma coisa boa ou um espetáculo importante. Então é o Festival de Zouk. Eu espero poder fazer parte de todos eles. E é mesmo bem-vindo. Assim vai. Tá bonito. E já que eu estou aqui para celebrar o amor. Quando é que vamos ter a Júlia Duarte em Portugal? Brevemente, Carlos Pedro. Já recebi um convite, já recebi um convite. Depois vou-te contar de quem. Mas brevemente eu já estou a pensar em arregaçar as mangas e ir a Lisboa, ir a Portugal e mostrar o meu trabalho. Eu sei que uma parte do meu trabalho é conhecido lá, mas eles precisam de ver a pessoa, precisam de conhecer a pessoa. E eu vou fazer um esforço para que ainda este ano eu consiga realizar esse desejo de todos nós. Uma mensagem para os teus fãs e para todos aqueles que gostam da música africana. Olha, aos meus fãs, muito obrigada por serem meus fãs. Continuem acompanhando a Júlia Duarte, porque eu estou a preparar coisa boa. Normalmente não gosto de falar, que é para não deixar expectativas, mas estou a preparar o meu novo trabalho, que vai ser o meu quarto álbum. Ainda este ano também esperamos que saia. E é isso. Fiquem atentos, Júlia Duarte, vem muita coisa boa. Beijinhos e obrigada por tudo.